É essa casa que ele mora? Eu acho que também é aqui. Deixa eu ver se ele mudou. Se ele não mudou, né? Se ele não mudou, é aqui, né? Ô, seu Zé! Ué, pode ser que ele esteja pra roça também, né? É. Não, acho que ele não tá, não. Olha lá a temoia lá em cima, Chico. Falei que tem uma coisa. Aquilo ali é a plantação da temoia lá em cima? Temoia, banana aqui embaixo, pitaia. A temoia é do lado esquerdo, não. Não, a temoia é tudo lá em cima, tudo que você tá vendo lá, a parte alta. Tudo aquilo é a temoia? Ah, é a temoia, não. Estou confundindo com pitaia, é verdade. Isso, né? A pitaia tá aqui embaixo. Pitaia é essa de baixo. Ah, Ana Maria, tudo bom? Ana Maria, não é da Maria, seu Zé tá aí? Do outro lado. Do outro lado, falou? Não, oi. Tem bucha ali também, né? Aquela bucha tomar banho. Bucha, né? Tá mais. É por ali que vai, não? Não, não, aqui ela vai. Não, acho que é pela horta. Chega por. Chega por aí? Chega. Vê se ela come. Ah, come, né? Porco. Ah, é porco. Posso abrir aqui? Porco, eu vou passar lá. Eu vou ajeitar pra fazer, né? Vamos lá. Vamos ver se a gente acha ele aí. Ah, esse barulho é do rio. Bom dia, seu Zé. O senhor falou que podia vir na sua casa, eu vim. Tá lembrado de mim, Chico da Beia? Eu vim, Zé. Bom dia. Bem. Vim atrapalhar o seu serviço aí. Não, eu tô limpando aqui pra não tomar. Vim ver se o senhor quer conversar um pouquinho, se o senhor tem tempo. Tem, mas... O que o senhor tá fazendo? Tá limpando a... Tô limpando que eu vou plantar um... Ia plantar um caipipim, aproveitar a terra aqui. Isso aqui é o vizinho que plantou no... Ah, e veio no pra lá de cá, né? Tá vindo pra cá, tá me estorvando pro lado de cá. Tá estorvando, né? Pro lado de cá, eu tenho direito de limpar, né? Tem. Com certeza. Mas e o pepino vai dar na sombra aqui, não? Não, que sai bem aqui. Sai? É, aqui essa é... árvore não dá muita sombra? Não dá. Ah. Eu fico assim com essa taquara aqui. Ô, Luiz! Bom? Ah, eu queria ver então se o senhor pode conversar agora, não pode atrapalhar o serviço. Não, não. É que eu acho que aqui fica meio... É, vamos pra lá, não. Vamos pra lá, porque aqui tem o barulho do rio, né? É assim. Você gostou de conversar com ele? Ele é um conhecido nosso aqui da região, que ele gosta de fazer... filmar o dia a dia do povo da roça, essas coisas assim. Vamos pegar. Como é que tá, seu Zé? Pode pisar na facinha do senhor aqui. Nossa, tem cebola, tem que... Nossa, tá plantado aqui, né? Gente? Não. Nossa, agora que eu vi, tá plantado, gente. Tem uma cebolinha aqui. Ô Zé, se não tem uma enxada aqui, eu vou plantar as pés de gravador. Mas você vai plantar com a mão ruim assim? Olha o que o senhor quer pôr isso aí. Nós ajuda. Vou plantar. Mas tá um buraquinho de pé. Tem que pegar uma enxada. Nossa, isso aqui é o que é? Salsinha. É salsinha. Tem cebolinha. Mas eu vi na hora que a horta tá feia, essa horta aqui tava linda, linda. Tava bonita. Nossa, agora tá... Não, mas ela tem que ser pequena um dia, né? Mas é que você planta aqui na beira do rio, a capivara come tudo. A capivara tá pegando? Tá, e o jacu. E o jacu. O jacu também, daí acaba tudo, por isso que largou mão da horta. Tem gente que tá fazendo espantalho. E aquele, sabe aquele CD que fica girando assim? Ah, sim. Já tentou ou não? Não, não tentei. É, diz eles que funciona. É, eu vi falar também, até a couve, só não comer essa aqui que tá alta, senão eu já tinha comido tudo. Ah, não comer porque tá alta? Não, mas a capivara derruba, né? A capivara, sabe o que ela faz? Ela vem e quebra o pé, quebra, quebra tudo. Quebra o pé, né? Até os pés de mandioca que meu filho plantou dali do outro lado, já tem uma plantação bonita ali, ó. Aonde? Do outro lado do rio? Do outro lado ali, ó. Ah. Então tá bom. Mostrando pra ele aqui, o senhor vai conversando com o Chico aqui. Vamos lá, vamos pra um lugar onde que não tem barulho do rio, porque Pra ficar mais fácil conversar. Vamos na sombra, lá. Vamos lá na área. Lá. 62 anos, não é meu isso aqui, eu morri no ambiente. Faz 62 anos eu comprei isso aqui. Esse terreno aqui. Ah, o terreno, eu pensei que era o cano azul não, aqui. Não, a divisa ali, a estrada passava aqui. Já. 62 anos. A estrada era mais próxima? Passava aqui, né? Antiga estrada. Mas então o senhor ganhou o terreno? Não ficou mesmo ficou mais mesmo da metade da estrada, ficou pra mim. Ah. Mas eu ganhei de um jeito e o vizinho pegou de outro. O vizinho pegou. Isso não adiantou, né? Não adiantou. Ô, seu Zé, eu tô vendo que o senhor tem bucha aqui, né? É, tem. O senhor já comeu a bucha quando ela é pequenininha, não? Não, não, não. Nunca ouviu falar que não. Come? Come. Come, é não. Gostosinho, né? Não. Mas ela tem que estar pequenininha, assim, sim. Né? A gente come é broto de bambu. Ah, mas com quem que vocês aprenderam?
O gordo de bambu é o meu genro japonês. Ah, ele é japonês, é. O pessoal que é descendente japonês conhece, é, né? Que área que tem aqui que o senhor falou que faz 62 anos que o senhor... É, na escritura era... Eles falaram meio quarto e meia, mais ou menos. Mas dá uns 30 mil metros. Vai lá pra baixo do barraco, uns 60 metros. É grande. Tá bom, né? É. Área boa, perto da estrada, né? É, e ali é... Ali eu tenho uns 100 mil metros. Ali o senhor comprou depois? Ali eu herdei 9 mil metros da minha mãe e comprei mais umas partes de herdeiro, né? Mas então o senhor nasceu aqui nessa região? Fui nascer. Nascido aqui? Nascido e criado aqui. Mudei para São José, mas voltei. São José, eu morri em São José como umas 4, 5 vezes e voltava. E voltava. É. Ah, se o senhor quiser sentar num lugar aqui fora... Ah, tá. Aqui ou lá na área, se eu quiser. Aqui é um lugar gostoso, né? Porque então, tem natureza, mas não tem jeito de o senhor sentar aqui, né? Ah, então eu pego uma cadeira, não, então. Vamos lá? Vamos pegar a cadeira lá, eu ajudo. O senhor pega uma, pega outra. Tá. Porque aí fica no meio da natureza, o povo gosta mais. Isso aí é pra fins que está pegando isso aí, pá. É pra botar no YouTube para as pessoas verem. Como que eram as coisas antigamente para o senhor contar a história? Aquelas conversas que nós conversamos ontem, lembra? Ah, é, sim, sim. Porque o senhor tem uma cabeça muito boa, né? Ah, tem, graças a Deus. O senhor está com quantos anos? 87 e 5 meses. 87, né? 5 meses e está com dia. Se quiser sentar aqui na árvore, não pode, eu vou. Será? É, vamos ver se aí é gostoso. Se tivesse um fogão de lenha aceso, eu falava, vamos ficar na área aqui mesmo. Aqui é gostoso também, porque é fresquinho, né? Isso aqui é seu? Isso aqui é seu? É, o quê? Essa produção aqui. É, tem uma produção nossa. Isso aqui é aquela pimenta camussi? Pimentão, isso aí não é mais esse abobrinha, essas outras coisas. Ah, tá certo. Pode sentar que eu sento aqui, pode deixar. Ah, é. Eu sento aqui que aí a gente conversa. Entendeu? Ô seu Zé, então ontem a gente... Pode perguntar que eu respondo. Gostei. Nós estávamos lá na fecularia, o senhor foi comprar farinha, né? Foi, né? Porque o senhor não produz farinha, né? É o início do assunto, né? Isso, foi o início do assunto que eu conheci o senhor. É. Então o senhor perguntou por que eu faço. É para mostrar pros povos de hoje, pros povos da cidade... Como que era a vida antigamente, né? Porque tem gente que não conhece nem um pé de milho, um pé de cebolinha. Ah, não. Não sabe de onde vem o ovo, né? O leite, né? Não. E essas coisas, então. Aí eu pergunto pro senhor, como que é o seu nome completo? Onde que o senhor nasceu? O lugar que é? O nome é José Cirineu da Rosa. Uhum. Antigamente aqui, hoje é Santo Antônio de Pinhal, mas antigamente pertencia a São Bento e Sapucaí. Aqui era São Bento? É. Em 1960 que emancipou. Ah, é? É, Santo Antônio do Pinhal está com 63 anos. Mas então Santo Antônio do Pinhal é um distrito de São Bento? É, distrito. Ah, eu não sabia. Se tirar essa roupaiada da chuva, vai tirar. É distrito. E então, eu não fui nascido e criado aqui nesse bairro, né? Aqui criado. E esse bairro chama como? Hã? Como que chama esse bairro? A cidade? É, não, o bairro aqui. Ah, o bairro é bairro do Rio Preto. Bairro do Rio Preto. Rio Preto. A data do senhor nasceu, o senhor sabe, não? Oh. É, com o documento da 22, que eu nasci dia 7 de setembro de 35. Então o senhor nasceu em setembro. Setembro. Mês de setembro. Setembro. Tá certo. E então, aqui, o que, que o pai e a mãe faziam nesse lugar? Meu pai era agricultor, lavoura. Lavourista. É. Nascido, meu pai nunca trabalhou de empregado. Só... Meu pai é natural de município de Camanducaia, antigamente, é mineiro. Ah, é de Camanducaia. É, meu pai. E por que será que ele veio pra cá? O senhor assuntou isso pra saber? Não, é que ele tinha uma irmã que morava aqui, ele vinha passear aqui na casa da irmã e ficou conhecendo minha mãe. E ah, casaram. Entendi. Casou por aqui, porque veio visitar, né? Há pouco tempo, quanto tempo faz? Meu pai casou em... Meu pai casou em 1920. 1920. E quantos irmãos e irmãs são vocês entre irmãos? Ah, de minha, é, minha parte? E da sua parte, a minha parte, que tempo morria, mais de, morreu 60%. Ah, é? Não era 16 irmãos, cresceu 10. Cresceu 10. É, morreu 6, tá? Uhum. E o senhor é dos mais velhos, do meio? Não, eu sou mais ou menos nos no sétimo. Sétimo. Vai mais ou menos. Tá certo. Antes de mim tinha uns 5 ou 6, tá? Então, a casa que o senhor cresceu aqui, que jeito que era? A casa? É. A casa do meu pai antigamente era pau a pique, que falava. Mas o senhor viveu nessa casa? Vivi, não era aqui, ali é o outro lado. Era do outro lado. O terreno ali, o Luiz sabe que lá, no Mano que morreu.
Conta um pouco pro povo o que é uma casa de pau a pique. Pau a pique é feito os morões, os esteios de uma madeira boa, jacaré, canjarana, durava 20, 30 anos, tranquilo. E feito com barrote, ele fazia esses barrotes até mesmo de chegar, fazia até de bambu mesmo. Dura 40, 50 anos, ali com barro, amarrado, rachava o taquara, lá pra cá e batia barro. E amarrava com o que os taquara? Amarrava com cipó. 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 Tem um cipó bom pra amarrar? Cipó, tinha um cipó de qualidade, eu cheguei a conhecer, não arrebentava nenhum. É. E até coxava ele ficava mais forte, né? Você sabe o nome desse cipó, não? Muitos falavam cipó São João, outros, né? Cambira. Cambira. O senhor não chegou a fazer isso? Não, eu não cheguei, mas não, eu cheguei a rebocar a casa. Rebocar? É, eu tinha uns 16, 17 anos, mas com meu pai não, isso já foi pro cunhado meu. Né? Mas pra mim não. Para o senhor não. E aí a turma rebocava depois com barro branco? Aí depois rebocava com areia, um pouquinho de... Eu não sei se até tinha cimento. A casa do meu pai, depois que demanchou, ele fez outra. É rebocado com areia e cimento e ficava uma coisa você passar esse gesso, sabe? Sim, mas eu quero saber como que antigamente eles rebocavam com barro branco, não era? Não, o barro não tinha... Qualquer barro era bom. É, mas a sua esposa ela acabou roxa. De falar que usava não. O tabatinga. Eu escutei. O barro branco é para dar cor na casa. Quem não pintava nada, então o barro branco. Meu pai até tinha um lugar lá que tirava. Que tirava o barro branco. Acabou com o fogão de lenha, tudo com barro branco. E os. Fazia um. Põe uma água e ficava uma coisa, um leite. Uhum. E a cobertura da casa, que jeito que era? Cobertura. Eu cheguei. Não cheguei em Moringado de Sapê. Mas a casa do meu pai conhecia era, chamava Teia Comum. Teia Comum. Era de bico. De sapê também. Três teias para virar uma, sabe? Uhum. Uma bico de lana, assim, dá um peso de gramada. Pouco tempo, ainda tem alguma teia de. Né? Eu tinha até alguma. Eu tinha, né? Eu vou perguntar. Bica, né? É Dona Maria no seu nome? É. Eu vou perguntar para a senhora, na hora que eu tava perguntando, rebocava com o que, a senhora falou tabatinga. É. Porque eu acho que é as mulheres que faziam serviço. É, depois que fazia a casa, ia serviço para as mulheres. É, passava com pano assim? Passava com pano, daí ficava lisinha, ficava branquinha. Daí formava buraco, porque secava, caía, ficava buraco. Eu cheguei a morar numa casa assim. Ah, é? A senhora morou? Morei lá em Minas, morei. A senhora é natural de onde? Gonçalves. Ah, a senhora é natural de Gonçalves. E como que a senhora conheceu o seu Zé? Porque ele foi passear na casa do irmão dele lá. Daí São Sebastião, ele ficou conhecendo. Mas era festa ou era o quê? Era festa. Era festa, né? Mas... O meu cunhado morava definitivo lá, minha irmã, sabe? Sei. E aí quem que interessou em quem? Foi o senhor que interessou nela ou ela que interessou no senhor? Ah, acho que foi ambos, né? Foi os dois. Foi os dois. É, que legal. Então, a casa, eu quero saber mais. O piso, o chão da casa. O piso é chão batido. A casa inteira? Não, lá no meu pai, a casa que eu já cheguei a morar mesmo, que até foi nascido, até nela, meu pai morava lá, uma parte soalhada, tinha até um porão que ele dava com fumo, baixo, e a parte da cozinha era chão batido. Chão batido. E quando estragava, você molhava, picava ela, molhava e batia com um pedaço de pau, deixava firme, ajudava a fazer a moleque. Tinha uma batinga que a gente passava na parede, passava no chão também. Ah, passava no chão também? Passava no chão, para o chão ficar branquinho. Às vezes não passava a misturar com bosta de vaca também? É. Também? Aqueles buracos ficavam, porque para firmar mais, eles catavam. Para firmar mais, né? O cocô de vaca mais mole, ficava verdinho e punha para tampar os buracos. Verdade. Ô, seu Zé, e as camas suas da casa do pai? Que jeito que era? A casa, a cama que vocês não, dormiam? Não, a cama era... Cama é feito de... Eles já faziam feito em casa, meus cratos que falavam de madeira, sabe? Catre. E colchão, e fazia esteira e colchão de palha de milho. Palha de milho. Palha de milho. Não era tarimba as camas? Não era tarimba não, né? Aquela que... Não, fincado não. Não era fincado? Já tinha essa... Mas antigamente eu lembro que tinha alguns que ainda usavam essas camas. Mas em casa eu não cheguei a usar. Em casa não era essa meu pai não, né? Que fincava tarimba, mas assim não. Uh-huh. Nós já era crate. Meu pai até era carpinteiro, eu mesmo fazia essa. É? É, meu pai trabalha carpinteiro também. Mas ele serrava, ele tinha... Ele chegou a trabalhar até tirar madeira, tábua. Isso. Assim. Não é a profissão dele, mas ele fazia isso. Ele fazia isso aí. Ele tinha também as ferramentas de carpinteiro, tinha tudo. Aham. Uhum. Essas portas, então, juntar.
e ligava uma na outra e encaixava certinho. Não tinha prego, era de encaixe. Não, às vezes tinha pregado mais longe, ele encaixava, piscava a porta, mas foi comprado, sabe? Sei. Ali. Olha que legal. É madeira de pinheiro, mas não deixando de molhar, aturava bem, né? Uhum. E vocês tinham banheiro nessa casa que o senhor cresceu? Não, tinha banheirinho fora da casa. Assim. Fora banheiro da casa? Interno na casa. Mas tinha uma casinha ou era no mato? Não, assim não. Um tipo um barraquinho, né? Um barraquinho. Até a escola que eu estudei era assim. Na escola era assim também. É, também. Mas o que que era? Tinha uma tábua com buraco, é isso? É, uma tábua com buraco. Aí você agachava e fazia ali. Passava assim, tinha água, passava por baixo, né? A água levava embora. A água ia levar para baixo do rio. Aqui também era assim? Não, aqui não. Aqui quando eu mudei aqui já era. Já era mais diferente um pouquinho. Ah, é? Era... Ah, tá. Então é na outra casa. É, do meu pai lá. No tempo do seu pai. É. E escuta, e o banho, com o jeito que era? A banho tem uma banho de bacia. E o sabão? Quando trabalho na sabão, é sabão de cinza. Eu falava. É. Eu cheguei a... Eu, nossa, sabonete, eu veio comprava veio pra, meio para guardar, para fazer barba, para fazer barbear. Mas banho mesmo com sabão de cinza. Sabão de cinza. Trabalho na roça, minha devia tomar banho, mas eu parto no rio. Sei. O rio, tinha uma pedra grande, tomava direto, vai no rio. Tomava banho no rio. No rio, tomava banho delicado, não, banho de bacia mesmo... Até a década de 60, 50, ainda ia tomar banho de bacia. Parecia um alumínio com um metro de diâmetro, assim, sabe? Um metro grande de bacia, reforçado. Aqui, a criançada, de 60 para cá, água encanada, não, tomava água que a própria boi passava na água lá. Pisava, veio fazer xixi, treinava. Eu tomei água e crescemos bem, ninguém ficou doente. Água de mina mesmo. Agora secou essa água, lá pra cima do... Era água na bica, caiu umas 3 polegadas, 2 polegadas de água. Escuta, mas como que vocês pegavam água pra trazer pra cá? No balde? É balde. Era não, balde? É, aqui era no balde. É, sempre pegar dentro de casa, não tinha torneio encanada, não. Pegar no balde, tinha um barril tampadinho. Esses barreiros de madeira? De madeira que antigamente que a turma usava pinga nele, sei lá, né? Sei. Bem tampadinho, né? Ali guardava água, então? Aí guardava água o dia todo. Tinha que lavar ele também todo dia, não fica só aquele liso. Pra não formar um liso. Um liso lá dentro, né? A senhora também tomava banho com sabão de cinza? Ah, tomava. Quando criança. É, quando criança. Quando criança. A senhora achava ruim, não? Não, porque estava acostumado, não achava ruim. Era aquilo. Ô, dona Maria, escovar dente, que jeito que era? Escovar dente, minha filha, não tinha nem escova, viu? Vocês nem escovavam? Não tinha escova, não tinha sapato, não tinha nada. O sapato que a gente usava era pé de galinha. Você já ouviu falar do sapato pé de galinha? Não, pé de galinha não. Fala ladrão de galinha. Ladrão já, mas pé não. É só de barbante. Trocou o nome, é. Só barbante, é. E lona de lado. Isso aí. Virava duas. E o sabão de cinza a mãe fazia em casa? Fazia, era feito em casa. Era feito em casa. Mamezinhas faziam, então, de... Esse raio de gordura, guardando, isso, sabão de cinza. A soda, a veio fazia até sem soda, com dequado de cinza. Dequada de cinza. O senhor lembra que planta que botava na dequada, não? Hã? Colocava em cima assim, deixa eu ver, e ia pingando, que saía aquilo forte, parecia um café preto. Ô, dona Maria, a senhora lembra que planta que usava para fazer dequada, não? Porque tinha que botar umas plantas embaixo, não tinha? Da cinza? Sempre minha mãe colocava aqui mesmo folha de pêssego, ela colocava qualquer coisa por baixo quando a lata era muito furada, sabe? Isso, nem dessas latas de que tem hoje. Querosene que vem de cabeça. Daí ela usava cinza, era complicado. E para fazer aquele sabão levava uma semana. Uma semana. É. E tinha uma história que criança não podia chegar perto nem visita, não tinha? Demanchava. Demanchava o sabão. Demanchava o sabão. É verdade? Era olho ruim que eles falavam. É. Você vê agora, com 5 minutos já faz sabão. A senhora faz sabão ou não? Eu faço sabão, tem sabão branquinho que eu faço. Mas a senhora faz de soda, né? Não, é de soda. A senhora nunca fez de cinza? Eu cheguei a fazer de cinza. É. Então, depois que eu casei, que vim pra cá, daí já acabou o sabão de cinza. Ficou só de sabão de pedra. E aquele azeite de mamona, fazia também? Aquela não. A minha mãe fazia. A mãe dele fazia. A sua mãe fazia? Mas ela fazia pra quê, seu Zé? Isso aí pra ver pra uso interno, pra ver quando acabava. Não, a ver... Faltava querosene, a venda era longe, fazia, tinha umas velinhas e põe num colochê, iluminava uma coisa. Mas botava onde? Numa, eu já vi que botava... Esse no vazio, você pendurava numa tabuinha assim, pregado. Tipo igual lampião mesmo. É, igual lampião. Ele não tão ventinho, né? Lamparina. Igual lamparina, mas eu cheguei a usar. É. Também de querosene. Tá. Eu cheguei a comprar querosene
Eu era moleque, ali onde hoje é a Capema, aí eu estava ali, né? Sim. Ali tinha um posto de gasolina ali, eu não cheguei a abastecer carro ali, que eu não, mas quando eu casei de novo ainda tinha o posto de gasolina ali. Nasceu em 57, 58, aqui. É mais a querosene que eu usava, manhã cedo, assim, mas com o nariz tudo entupido, grosso de fumaça, querosene. É, é isso mesmo. Ô, seu Zé, que idade que você começou a ajudar o pai, ajudou a mãe? Ah, de 8 anos de idade. Qual que era o serviço? O serviço era, né, vindo da escola, que a escola é pertinho aqui, lá, depois da escola, a escola na Galateis, olha, ele ia ajudar o pai, né? Capinar fumo, milho, meu pai, ele fazia esse fumo de rolo, sabe? Sei. Então, né, ele levava nós pra roça. Não, não tinha boi, não, tinha que trabalhar. Sabe? Tinha que trabalhar. Mas vocês não via cor do dinheiro? Não, era dinheiro que nada, é tudo, tá pro próprio pai mesmo, né? Era pro pai. Às vezes, quando eu já fiquei mais molecão, daí veio trabalhar, só vamos trabalhar pra alguém, não, tinha uma tarefinha ali. Aí ficava na sua mão. É, você conheceu o Zé Rui ou não, Zé? É o pai do Fei Bravo, o filho você conhece? Sim, Zé. O pai dele é meu primo. Nós trabalhamos com ele, pra ele tinha uma tarefinha pra ganhar o dinheiro. Eu sempre fui interesseiro de comprava frango, tinha 10 anos de idade, ia lá onde é o Recanto hoje. Hoje é um colônia de ferro lá. E comprar frango caipira, traz aqui, vender para um galinheiro que vinha de Brasópa, que tudo deixa foi levar para São Paulo. Não existia frango de granja, não? Não, né? Aqueles passavam três, tinha três caminhões de comprador de frango levar para São Paulo, que conhecia todos eles. Uhum. Eu vendia, né? Vendia para um nome de Marcelão, era de Brasópa, sabe? Sim. Ele passava todas as terça-feira, a estrada passava, já, né, ficava. Uma turma, não é só eu, 4, 5, lá ficar na beira da estrada. Entregar frango pra lá. E ele já falava, quando tiver frango, vocês quebram um ramo, põe lá num artinho lá que eu já paro. Ah. Aí quando eu vi o ramo, eu já encostava lá, sabia que... Já sabia. E nós tava brincando, quentando fogo na fogueira. Passava 10, 11 horas da noite. Ah, ele passava de noite? É só de noite. Ah, é, olha só. Ô, seu Zé, o que que o senhor fazia com esse dinheiro que o senhor ficava pro senhor, que o senhor ganhava dos frangos? Ah, a gente comprava as coisas pra gente mesmo, né? E que coisa era essa? Né? É, havia um par de sapato, eu cheguei a comprar, tinha 15 anos de idade pra um par de sapato no pé, 16 anos. Mas nem chinelo de dedo não existia esse tempo, sabe? Não. Não, não tinha plástico, não tinha nada. Mas o senhor botava o sapato pra ir na cidade, só? Não, porque aqui na roça tudo escola, mas na escola aqui... É todo mundo descalço. Até em 60, até em 1960 aqui, quem ia na escola de Caixada aqui, ele conheceu o Tio Rainó, a família do Rainó aqui, e a turma de Demeto, o resto aqui mesmo, esse já foi meus cunhados. Tudo com o dedinho, tudo reganhando. Tem foto aqui deles guardado em casa, que nasceu em 60. Só tem? Deve ter tá guardado. Fácil aí, não. Tem que caçar, né? Não vai achar, né? Então tá, os cunhados tudo... É criançadinho. E na geada, como que fazia? Andava descalço também? Descalço também, a gente mas ia. Tinha carizada, meu. Tocava a vaca, meu pai tinha umas vaquinhas, veio precisava buscar para tirar leite, tinha que me dar jada, buscar vaca, sabe? Partia tudo, tudo. Sabe o que a minha mãe fazia, porque não tinha creme? Cozinhava o feijão bem cozido, amassava e depois passava, porque ele ficava tudo arrepiado. Nossa, e a geada era forte lá. A geada lá era forte. Lá em Gonçalves é mais frio, né? É, mas em Gonçalves é menos, onde que eu morava é bem no alto, lá em São Sebastião. Ah, você morava em São Sebastião? São Sebastião. É São Sebastião das Três Orelhas? É, das Três Orelhas. Eu te conheço lá. Então. Ah. Só veio de lá. Eu vim de lá, mas no meio do mato, aquela jada, meu Deus, era difícil. Tinha roupa pro frio lá? Como é que era daí? A roupa do frio, se eu falar, você não acredita, era uma franela dessas bem ruimzinha, fazia um casaquinho e colocava na gente. Nossa. Tá morrendo de frio. Tá morrendo de frio. Meu pai tinha terreno, mas não tinha dinheiro. O que adianta, né? Tinha bastante, tinha uns 20 ou que de terra, mas dinheiro que é bom não tinha. E cobertor, que jeito era? Cobertor era desses, bem fininho mesmo. A gente dormia, era três meninas, dormia tudo montuado. Junto, um grudadinho no outro, esquentar. Mas vocês tinham cama? Tinha a cama do jeito que o Zé falou. Do jeito que ele falou. É, de Cátedre, né? Que eles falavam, né? Eu cheguei a pousar na morona, né? Lá era a cama assim, colchão de pai. Você chegou a pousar lá? Ah, cheguei. O sogro lá. Deixou o senhor pousar lá? Ah, deixou. Deixou. Ele confiou. Só que tem namoro? É. Ó, Malemar pegava na mão antigamente. Malemar pegava na mão, né? Na mão, capaz de dar um abraço na namorada. Nunca. Tá certo, né? Os meninos eram tudo... De uma cor para menina de outro. Falei, ai meu Deus, mas aquilo era muito feio. Como é que chamava o tecido que o senhor falou?
O tecido, eu não lembro, mas como é que chamava aquele tecido, né? Hã? O tecido que fazia... Chita? Fazia... Não. Não, tinha chita, tinha um outro tecido que era mais barato que chita, era de tudo tinha ali. De listra, né? Listrado. Listrado, aquele coisa feia. Coisa feia. Eu não lembro do nome dele, mas era muito feio. É, mas tinha feio. Um nome, eu tô lembrando. Um nome, eu tô lembrando qual tinha era. Tinha que era pano, que eles faziam os colchão, sabe? De fazer a roupa. Ainda fazia uma mangona comprida, um vestidão comprido. Nossa, mas era feio demais, viu? A avó Floripa falou que eles faziam de, tinha de saco, né? De saco eles não faziam também. Eles faziam de saco. Fazia de saco. Né? Meu irmão. A Floripa também é desse tempo? É, a avó pegou esse tempo. É. A minha mãe chegou a fazer roupa de saco, mas eu cheguei a vestir. O Getúlio, que já morreu, até ficou rico, morreu, coitado. Ele usou um terninho que a minha mãe fez de saco, tingiu, então eu falei, nossa, que onde você comprou esse? Eu daí eu comprei, comprei na venda, saco de açúcar. Saco de açúcar, vinha sacado o açúcar, estava, sabe? É isso mesmo. Eu cheguei comprando, porque tinha bastante família, comprar tudo de saco aqui. Tinha era o tecido, era, né? Não podia mostrar nem o joelho, né? A pessoa hoje em dia. Não podia mostrar o joelho? Não, não podia mostrar o joelho, vestidinho tudo de mais comprida. Não podia mostrar o joelho, não. O Dona Maria, ele falou de tingir o pano de saco, né? De açúcar, de farinha. É. A senhora lembra de planta que usava para tingir, não? Porque tinha, né? Não, açúcar, meu pai comprava tinta. Era aquelas guaranizinhas, aqueles tubinhos, né? Tubinho de tinta. Tem até hoje. Tem até hoje, né? Uhum. Verdade, é. A sua casa também era de pau a pique, quando a senhora era cresceu? Era de pau a pique. Depois que eu cresci, era uns 16 anos, daí meu pai tornou a fazer de pau a pique. Minha mãe daí mandou rebocar, daí já estava mais bem de vida, né? Rebocou com pedreiro. É com cimento, no caso. É com cimento, daí ficou bom. O teto? Era telha comum. Telha comum. É. Só não viu sapê. Não, na minha casa não. Tinha sapê lá em cima, não? Já tinha, eu cheguei a... Lá na Terra Fria, eu não lembro de sapê. Não lembro. É, porque sapê acho que não dá muito lugar muito frio, né? Não sei. A casa de sapê é mais quente. É mais quente, eu cheguei mas eu cheguei a conhecer a tua vizinha que morava na casa de sapê. Mas essas casinhas, as pessoas que eram mais pobres, não cuidavam dela, ficava tudo cheio de buraco. Cuidava aquele buraco. Aqui o Luiz Demetrio mesmo tinha casa, né, Zé? É? O compadre Luiz Demetrio ali mesmo, eu morava numa casinha assim que mas era. Mas não, quando eu comprei essa chácara, a metade era de tijolo e a metade era pau a pique. De pau a pique, né? Comprei do o Ivo, que mora em Santana, tinha um Ribeiro, Barbelinha, Zé Santana, me falava meio que mora em Santana ainda, vive, né? É, foi desde aqui, 1960 eu comprei aqui. Ô, Dona Maria, a senhora morando naquele, lá era... Bem fim de mundo, né? Esse lugar que a senhora morava. É, lá no fim do mundo. Era longe de... Onde o Júlio perdeu as botas. É, não tô falando exagero, não, né? Vocês iam na cidade? Você ia para Gonçalves? Ia para Gonçalves tinha que ir, mas ia a pé. Ia a pé? Eu não ia carro, não chegava carro. Duas horas a pé, quase lá, né? Duas horas a pé? Então, por que ia na cidade? Para fazer compra, na venda? É, a gente ia em festa, por exemplo. Isso, né? Semana Santa, sempre ia. Mas aí, o seu pai vendia alguma produção lá em Gonçalves? Meu pai lhe dava, era com um negócio de farinha, tinha mijolo para fazer. Ah, então farinha. Ele pegava milho dos outros e tipo de ameia? Não, fazia assim, trocava. Né? Acho que hoje em dia não existe mais assim, né? Ah, algum faz ainda. Agora não me lembro como que era, sei que ele pegava... Tinha quantidade, né? Tinha uma quantidade, não levava tudo, por exemplo, se levasse 10 litros de... Mas ele tinha gás também, né? De milho, ele não ia levar 10 de fubá, senão de farinha. Eu sei que ele trocava. Fazer farinha, eu fiz muitas vezes no mijolo. Eu falei, hoje em dia a gente tem todo medo da... De levar perigo com as crianças, naquele mijolo, você sabe o que você vai bater. Tinha uma amiga da minha mãe, não deixava as filhas dela lá, que tinha medo do mijolo. Não, mas é perigoso mesmo. Mas eu era criança, ainda tinha uns 11 anos de idade, eu já parava aquele mijolo lá. Daí tinha uma pazão de você tirar aquele farelinho que fica do milho, colocar de molho. Eu trabalhei desde pequenininho, né? Dona Maria, mas aí se o seu pai ficava com uma parte da produção que era feita ali... Ele guardava porco. Ah, então era isso, engordava porco. Tá. E lá na Terra Fria também só dava milho. Abóbora? É, abóbora, mas ainda tem o tempo certo, né? Que nem aqui. Não é o ano inteiro, né? É até de abóbora gila que dava lá. Ah, gila, né? Conheceu? Conheço, eu sei. É nativo da terra. Eu, quando era solteiro, eu trouxe uma gila num 6 quilos de lã, mais de 15 quilômetros aqui, no braço. Não tem nada, velho.
ele gostar de doce de gile, mas ele não tem gosto de nada. Não tem gosto de nada, né? Você já viu? Eu sei como que é. Campo Jordão tem. Mas vocês comiam a gila, não? Não. Tipo abobrinha, assim? Fazia doce. Eles faziam doce, mas a gente... Mas não dava pro porco? O porco não come? É só pro porco. É só pro porco? É, ele que gostava de doce. Eu não gostei desse doce, não. É um pouco igual com doce de mamão, né? Não tem gosto de nada. Não tem gosto de nada. É. Eu tinha que colocar um cravinho, alguma coisa. É, tem que botar um gosto, né? Sabor, açúcar, como que vocês faziam? Porque lá não dava cana, né? Vocês tinham que comprar. Tinha que comprar açúcar, açúcar preto que vinha na antiga. Açucrão, chamava? Você chamava... Como é que chama? Açúcar, nem é açúcar. Não era açucrão que vocês chamavam? Era preto mesmo, açúcar era bem preto. Não sei como que chamava, açúcar era preto. Mas era mais gostoso o açúcar, não era? Nada, eu não gostava, não. A senhora não gostava? Ô, louco, mas aquele açúcar tem sabor. Esse açúcar que, branco não tem gosto de nada. Aqui minha tia, que foi a mãe de arroz, né, molecana, ia lá pegar pé de açúcar para chupar. E eles espantavam com ele. Ô, molecada, vai tentar seus pais, sua mãe, né, minha tia. E a tia sobrinha, não dava sossego. Ia lá, pegava um punhado de açúcar e saía correndo. É. Guardava numa caixa, num caixão de madeira. Eu tô lembrando do açúcar e o café de garapa, vocês tomavam, não? Aquele que fazia, passava na garapa o pó? Eu não cheguei, eu lembro daquele, mas eu não cheguei a tomar. Não. Meu pai já não, ele não... Café de garapa tinha, mas café de garapa não é muito bom, não. A gente toma. A senhora não gosta de café de garapa? Não, é ruim. Tá, mas aquele açúcar lá é muito ruim. Aqui é a maioria. O que que a senhora gosta da roça? Você tinha que colocar garapa... Moía a cana, na casa da minha mãe não tinha, porque não tinha engenho, mas na casa do meu avô tinha. Tinha. Sabe? Esse sabe caçador engenho, chamava? Você... Cavalo. Ah, com o cavalo. Com o cavalo, mas daí não tinha cavalo para fazer. Então era com as pessoas mesmo. Era com as pessoas, gente. Ia duas empurrando. Ah, por isso que a senhora não gostava. Eu acho que é por isso que a senhora não gostava, porque tinha que fazer muita força, né? Tinha que fazer muita força. A senhora chegou a morar na cidade também, São José? Não. Mas o seu Zé foi para a cidade? Não. Agora, depois de casado, sim, mas quando da adolescência, não. Adolescência, foi. Não, né? Foi que casou que a gente foi. Então, moramos 30 anos na São José. Quando a senhora morava lá em São Sebastião, o que, que a senhora imaginava que ia ser sua vida? A senhora sonhava com alguma coisa ou não? Sonhava. Com o quê? Conta aí. Na verdade, meu Deus, quanto que vai ser essa vida? Porque era muito difícil. Era difícil. Nossa, como é que era difícil. Energia não tinha, elétrica, né? Não. Nem sonhar. Na casa do meu avô tinha uma energia, mas usina, era, né? era tocado, mas só que não é dava para... Gerador. Não dava para fazer nada, só para clarear mesmo. Né? Só para clarear a lâmpada? Não podia usar ferro, nada. O meu avô tinha, tinha muita terra, acho que tinha uns 200 alqueires de terra. Uhum. Você já foi na São Sebastião? Não, eu conheço o Gonçalves. Já foi, eu conheço Gonçalves. Ó, depois que passa, sai de Gonçalves, passou um rio lá, um rio lá, já era terreno do meu avô, daí... Nossa, mas você andava muito, tinha muita, muita terra. Eu falei, acho que a herança não vale nada, Luiz, porque o meu pai recebeu tanta herança, tanto faz do pai dele como da mãe, acabou tudo em nada, veio parar aqui nessa ficularia aqui hoje que o Edson mora. Mas é, hoje a terra está valendo muito lá. Então, vamos ver que esse terreno que muito é mais caro que aqui. Hoje está muito caro lá, é. Eu estava lá no Louro esses dias, só não sabe onde que é o Louro. Bairro do Louro? É para cima de São Sebastião. É a terra do forno? É, isso, é por ali. Pé do forno. Pé do forno. A gente ia muito na Pé do Forno. É. Eu cheguei. Vocês iam fazer o que no Pé do Forno? A gente ia. Já tinha até festa. Missa lá. Celebrar uma missa lá em cima do Pé do Forno. A senhora lembra, Dona Maria, não é ali, é numa outra igreja lá que tinha a coisa da carpição. A senhora lembra da carpição? Ah, sei, do Venâncio. Era dos Venâncio. É. O que é a carpição? Conta pra nós. Você não sabe o que é a carpição? Eu sei, mas eu quero que a senhora conte com as suas palavras. Você é evangélico? Não. Você não. É, né? Você é, né? É. Mais ou menos. Mas igreja católica também. Viu, mas a religião, né? Cada um respeita a outra, sim, né? É. Sim, é. O Deus é um só, né? É, verdade. A carpição é assim. Isso, mas tinha às vezes tinha missa, às vezes não tinha, porque é difícil ter padre. Fica uma pessoa cavocando e tinha um monte, mas muito lenço. A pessoa chegava e estendia o lenço ali, ó, e colocava a terra, você tirava a terra de um lugar e levava para outro. Agora, não sei se tem lá ainda. Mas levava, outro. Não é no pé da Santa Cruz, não é isso? Ah, eu jogava lá no lugar, acho que não sei se é pé de Santa Cruz, não me lembro mais direito, faz tantos anos que eu não me lembro, mas eu estou querendo ir lá. Mas tem ainda essa festa lá? Nada tem, né? É dia 15 de agosto. Isso, é dia 15 de agosto, é. 15 de agosto. Tem algum que leva cachorro, cavalo, porque essa terra, eles acreditam que tem um poder de cura, né? É. E aí eles levam... Porque eles fazem uma promessa, fazem um pedido, é Nossa Senhora dos Remédios, eles fazem um pedido. Se você está com muita dor de cabeça, por exemplo, tá? Você fazia um pedido para Nossa Senhora, para aquela dor sarar, que você, no dia 15,
você ia lá e carregar. Você marcava as quantias de viagem que tinha. Acho que é 3 vezes, não era? Coisa assim. Eu não lembro, mas tem as quantias certas. É. Pegava aquela marinha de terra, colocava na cabeça e ia jogando. Ia lá, voltava, ia lá, voltava. E eu sei que o monte crescia, né? Porque ficava. Isso, é. Se eu estiver cavando desse jeito, eu quero ir lá pra me ver que já não. Tá alto, né? O tanto que tá, né? Quando eu fui, eles estavam cavando o barranco lá. Você já foi esse tempo lá? Já fui. Faz o quê? Uns 5, 6 anos eu fui lá. Eu nunca fui em Carpição. O senhor nunca foi no Carpição? Mas o senhor sabe o que é? Não sei. Já ouviu falar, né? Mas a gente ia lá todo ano. Minha mãe levava a gente lá todo ano. Tem gente que carregava a marinha de terra no joelho, outro na barriga, no estava com dor de pé. Onde? Onde está com dor, carregava. A dona Maria, a senhora ouviu falar que você podia carregar pro outro, porque às vezes o outro estava de cama em casa, você podia fazer pro outro. Já ouviu falar isso? Não, você não viu, né? Não. Não. E que aí quando você faz pro outro, você tem que fazer 3 vezes mais. Nossa, Deus. É, multiplica. É difícil. É. Eu vejo que o milagre acontece é a fé, né? A fé. Ai, porque ele fala, não é a Nossa Senhora que vai fazer o milagre, é Deus, né? Porque então você fica com muita fé, nossa, santo em Deus, o milagre acontece. Eu acredito assim, que óbvio. A senhora já fez alguma promessa, algum pedido? Não? A minha mãe fez, porque ela foi atendida. Sim. E benzedor, benzedeira, a senhora tinha lá? Benzedor, benzedeira, desse eu não acredito, não. A senhora não acredita? Não gosta. Não, nem gosta. Não, desse eu não gosto. Não. Antigamente tinha benzedeira, né? Então, o senhor já foi, não? Não, não. Também nunca foi? Não. A mãe nunca levou, o pai nunca levou, senhor? Que eu lembro. Mas vocês ficavam doentes, não ficavam? Ah, sempre ficava. Quando vem de casa, né, tinha a farmácia era em casa. Curado com homeopatia, que eles falavam, dose. Ah, era dosa. Eu cheguei a ver, tinha um balaim de taquara assim, grandinho, que grava isso aqui. Tudo cheio de vidrinho. É verdade. É todo tipo de dose. Camomila, arcone, beladone. Isso, eu lembro o nome. Eu lembro o nome. Camomila. Eu lembro mais a dose. Legal. Tá certo. Porque tem muita gente que é fanático. Se você chega e falar que você é evangélico, daí não quer nem conversa. Isso. Né? É verdade. Nossa, mas aqui tinha um homem que era fanático, mas fanático. Uma vez, acho que foi da sua família que foi em casa. Daí falava para ela, e essa pessoa viu um homem, ele já morreu. Ele pegou e falou assim, nossa, dona Maria, daqui a pouco você vai virar crente. Eu falei, mas por quê? Ah, porque fulano foi lá na sua casa, não vou falar. Fulano foi lá na sua casa, você pegou, eu falei, mas o que que tem? Uma coisa não tem nada a ver com outra, né? Cada um tem a sua religião, ele me respeita, eles me respeitam, minha religião também respeita deles. A gente não vai discutir religião. Exatamente. Eu acho que é duas coisas, três coisas que eu acho que eu não concordo, é a religião, política. O que é mais mesmo? Futebol. Não se discute, né? Não discute, cada um fica na isso sua. Isso é verdade. Agora começa a discutir de negócio de político, e o negócio fica feio, né? Dá briga, né? Não, a eleição, a pior eleição que existiu no nosso país foi essa última. Foi essa última, né? Essa agora, nossa. Essa deu briga. Demanchou, né? Até a família. Demanchou a família, né? Eu uma parte, a de uma parte, a outra. É verdade. Chegou a ponto de brigar, foi aqui, larga a mão de Deus. Larga a mão. São cada um, vote quem quiser. Né? Fala nisso, vocês assistem televisão, escuta, vai na internet? Ah, sim, na televisão, né? O que vocês assistem na televisão? Ah, eu assisto mais jornal, né? Notícia. Não, é. Mas notícia, você fica com a cabeça quente, não fica? Tanto ver coisa ruim? Ah, não, eu já tô me aposentado, eu fico meio sentado. Não fica, tio. Não fica? O senhor não se incomoda com as notícias? Ah, não. Mas porque as notícias falam das desavenças, né? Tem tudo, das violências. Passa, né? No mundo inteiro, é, né? É ruim. É. Você fica com aquilo na cabeça. É verdade. E a senhora, dona Maria, assiste? Não? Alguma coisa na televisão? Ah, eu assisto. Às vezes o menino fala, se eu não assiste tal canal, eu falo, ó. Yeah. Os filhos seus falaram para não assistir? Se vier falar para mim não assistir, daí é que eu assisto. Não, daí que você vai ver. Eu falar, não, nem mim ninguém, só manda em mim Deus. Deus manda em mim, agora os outros não. Deixa eu, se vocês não gostam, não me incomoda. Então ele não liga, né? Eu estou assistindo, nem tá certo. Eu já tenho a minha televisão lá no quarto, eu assisto. O que a senhora gosta de assistir? Pode... Eu gosto demais coisa de religião. De religião. É, canção nova. Uh-huh. Gosto muito de ver palestra, porque daí só fala coisa boa, não fala mal dos outros, né? Uh-huh. Eu gosto de assistir. Notícia a senhora não assiste, então? Assisto, sim. Se eu falar que não estou assistindo, eu estou mentindo. É porque ele liga, a senhora tem que escutar, né? É, tem que escutar. E filme, vocês gostam de assistir filme? Nossa, faz muito, muito anos que eu não assisto. Não assiste filme? Não. Ah, depois de dorme também, não dá. Filme, eu nunca
gostei de ver. Dorme. É muito tédio. É ruim ter televisão no quarto, é ruim, porque você vai, liga a televisão, mas tem dia que acorda e tá lá aquela barulheira. Tá ligado. Tá ligado, tem que ligar. É. Ele dorme, não sei nada. Que hora vocês acordam, Dona Maria? Ah, eu falo a verdade, se eu acordo 5 horas, eu acordo. Eu já gosto de ter uma... Tem palestra, sabe? Tem uma... É muito na bonito. Televisão? Na televisão. Mas é o padre falando, não? É padre, é pregador. Pregador. É missionário. Então ele tem muita coisa bonita. Mas a senhora não escuta de outras religiões também? Da outras religiões, não. Não? Não. Só, tá. Eu fico assistindo só aquela ali, né? Tá certo. E aí, a senhora levanta, faz um café? Ah, às vezes a gente já levantou na frente. Já fizeram café. Ele faz café também? Faz. Mas ele faz o café muito forte, eu não gosto de café muito forte. Nossa, mas eles colocam acho que 1 quilo de pó no café, que você olha, fica até tinto o café. Daí não... Não, mas daí é só a senhora botar água quente ali, diluir. Mas daí já não fica bom, né? Ah, não é igual. Ah, já pegou o gosto forte, né? Daí. É. Tá certo. E aí, a senhora trabalha ainda alguma coisa na roça? Porque a senhora estava querendo plantar na roça agora. Não, mas comida sou o que faço. Roupa eu coloco na máquina, só coloquei essa sopa que estava dando varal agora, falei que estava chovendo. E ontem eu passei ruim, não tirei sempre de domingo, às vezes, ontem não veio visita, ontem nós passamos o dia sem visita. É. Não tirei tirar a roupa, né? Não tinha tirado agora, se chegar, eu lembro, tá seco, se tirar essa roupa daqui, tá feita, fiando. A senhora tem fogão a lenha, não? Tenho, não tenho fogão a lenha. A senhora usa todo dia, não? Todo dia. Eu gosto mais de fogão a lenha, usa serpentina. Ah, vocês têm serpentina? Quem que fez a serpentina, seu Zé? Foi um rapaz aqui da Ponte Nova. Aham. Teve o cara, mas compensa porque... Não compensa? Economiza muito, né? Energia, que eu cheguei a pagar quase R$1.000. Mas como mil reais? 900 e pouco. Ah, mas tem várias casas aqui, né? Não, só a casa aqui. É que tem muita parede, tem freezer, tem dois ou três geladeiras. Ah, não, mas eu acho que tava... Bomba d'água, ligado direto. R$1.000? Mas agora caiu. Que daí eu não fazia leitura, agora eu faço a leitura e passo para eletro. Lá é eletro, os seus também, né? Lá é eletro, é. Ou é bandeirante? Eletro. Então eu faço a leitura e falo, mas agora é 400, 380, caiu bem. Mas tem umas 10 pessoas que tomam banho. Estou trabalhando agora, é uns 10. Fica 10 no chuveiro, tem um filho que fica com uma hora no banheiro. É, aí é ruim, né? Sim. Tem bastante de neto que são toda formada, ele é advogado, tudo. Fez a conta e falou, não vou. Ele falou certo mesmo. Ah, falei, eu não entendo nada. Falei, eu sou só bobo que vai acreditar que você vai fazer em pouco tempo, contar quantas horas, quantos minutos que viveu. Eu dei, a Chile fez a conta e falou, vou, tá certo. Então vamos falar disso aí, seu Zé. Agora vamos para a parte importante aqui, porque o senhor é um fenômeno, né? É? O senhor faz conta de cabeça. Ah, faz. O senhor sabe quantas horas o senhor viveu, quantas semanas? Até quantos minutos de... Mas onde o senhor aprendeu isso? Na escola? Não, na escola não, né? Eu tenho um pouco de estudo, eu tenho contabilidade também, né? Ah, o senhor fez contabilidade. Não, é mais 3 anos, mas mesmo assim não, né? Mas tem dia contador, não faz. Você faz na calculadora, não, né? Não, a minha, tem filha formada, tudo, ela fala, mas não sei, me guarda na cabeça, né? Mas desde criança, só assim? Não, não. Foi agora, depois de... Eu concluí o ginásio... Não, eu concluí o ginásio depois de... Com 33 anos, eu... Ah, o senhor voltou para a escola? Estudei em Santana, ia de bicicleta. Mas o senhor fez a madureza ou o senhor fez não, o curso normal? Não, é curso letivo. Letivo normal. Normal. O seu Zé, ontem o senhor estava falando que o senhor lembra o nome de todos os presidentes do Brasil. Por que o senhor foi atrás disso? Hã? Por que o senhor foi decorar o nome dos presidentes? Não, eu quase todos eles, sim. Mas onde o senhor aprendeu? Na escola? Não, não aprendi na escola, não. Na cabeça, eu sei, guardo na memória. É? Mas primeiro presidente foi um dos melhores do nosso país, foi Getúlio Vargas, na década de 40. Ele não foi votado pelo povo, ele foi ditador. É. Que ele entrou lá através da guerra, na bala. Mas então, mas onde que o senhor escutava na rádio essas não, coisas? Não, eu lembro. Mas o povo falava? Não, já nem rádio. Eu sabia, tu, quando eu chegava, eu lembro a situação. Eu estudei história, mas não falava muito. Na história tudo. Não falava muito. Ele isso, ficou né? 1930 a 1945. Ah. 15 anos. Chamava Getúlio Dornelles Vargas. Natural de São Borja, Rio Grande do Sul, a terra dele.
tudo aqui, né? Escuta então, mas o senhor escutava as pessoas falar isso aí? Escutava nada. Mas o senhor não lia jornal? Não, jornal, nem jornal pegava nada. Não? Não, não sei. Mas onde que o senhor aprendia essa informação? Eu via falar assim, contava, falava uma vez assim. Falava uma vez, você não esquece mais. Já não esquecia. Mas eu perguntei pro senhor a coisa das contas. Quando que o senhor começou a fazer essas contas de cabeça? O senhor percebeu que o senhor tinha esse dom? Não, você foi na própria cabeça, por conta própria na cabeça, veio de noite, assim, eu acordo na cama, estou fazendo matemática, pensando em matemática, assim, sabe? É mesmo? É verdade. Mas o senhor sonha, assim, com essas coisas também, não? Sonho e não ponho, olha... Não, aí, sonho, sonhar. Não sonho nada. Não sonho, não. A própria conta, tudo certinho. É na cama, à noite, não, né? Não, lembro tudo, os presidentes falaram, passou mais 17, mais algum... Teve 6 meses, mas tem um que retribuiu também em contagem. E teve 17. Vários mandatos, né? É, assim, pela 4 e 4 anos, né? É. Não é bem, em matemática é 17 dá 78, dá 15, dá 60, 15 dá 60 anos, já faz 45, desde nascendo, né? Da República. Mas antes tinha presidente também, não tinha? Hã? Antes do Getúlio Vargas não tinha presidente? Não, já teve outro, esse já foi Marechal Deodoro da Fonseca, foi antes. É. Que eu lembro de Getúlio Vargas. Ah, o que o senhor lembra de Getúlio Vargas para cá. Que eu tenho mais certeza, esse um foi Floriano Peixoto. Sei, esses outros você não, antigo não lá, sabe, né? Esse foi Marechal Deodoro da Fonseca, que foi o primeiro presidente da República. Tá. Em 1889. Tá certo. E o senhor vota ainda hoje, não? Voto. O senhor gosta? Porque o senhor não precisa não, votar. Não, eu não mais. Votava, mas este ano até votei. Porque... Esse ano o senhor votou? Votei. O senhor achou que precisava votar? Não, eu sei de votar. Mas eu não cismou de votar. Porque eu já fui vereador também. Tudo. Ah, o senhor já foi vereador? Não, fui. Ah, em Santo Antônio? Santo Antônio de Pinhal. É? Foi essa época que eu estudei. Ah, foi essa época que você estudou. E foi uma experiência boa ter sido vereador, não? Hã? Foi uma experiência boa? Não, não. Esse tempo lá, estava começando o município, também já tinha pouca... Esse tempo nem... Que fez mais estudar também, que eu era vereador na época. Sabe? Entendi. Aí você quis se informar também, né? Ah, já viu um pouquinho, já ajudou um pouquinho, né? Tá certo. Não, eu discursei lá uma vez no comigo, nem na aula, tá? Tempo do Franco Montoro, lembro. Dito Matarazzo, que foi o primeiro deputado do Vale do Paraíba, foi aqui, você não estava ali. Então falava, não é demais, né? Eu falava, eu vou falar. O senhor discursou lá? Eu peguei ordem falando, discursou um pouco lá, né? É. Falei, eu escrevi assim, meu grau de escolaridade, olha, eu vou falar umas palavras aqui sobre o nosso município aqui, agradecendo esses homens públicos que estão aqui, mas você deu uma falha em português aqui, você me desculpe, que eu não tenho, não tenho curso médio, secundário e nem faculdade. Uhum. Então, eu tenho um simples primáriozinho, sabe? Certo. Se eu falasse com agora, me perdoe, né? Falei uns 15 minutos, 20, o Afonso Veira, deu os parabéns para o Felinho, mas não, falei tudo certinho. Falou certinho. Agradecendo a turma. São Paulo estava ali, então... Seu Zé, o senhor está com quantos anos mesmo? 87 e 5 meses. Então, como que é a sua saúde hoje? Porque o senhor estava trabalhando ali, né? Ah, tá, normal. Eu já fiz cirurgia, né? De, do quê? De problema de próstata. Próstata. Fiz de hérnia e fiz a... Mas isso não segurou o senhor? Não, não segurou. Saiu tudo normal. Até agora vou fazer outros exames semana, um check-up. Já semana, Mas o senhor toma algum remédio, medicamento? Não, nada. Não nem toma pressão, nada. Mas eu sei que o senhor toma um remedinho ali, tem um... Ah, não, agora eu tô tomando porque... Não, lá a latinha, né? É, a latinha. Ah, eu só tomo a latinha. A latinha todo o senhor dia toma. Tem um médico, tomando um remédio depois, não é? Depois, não, você põe uma serviço para tomar, não tem problema. Não. É remédio para pressão que o médico deu? Nada, não, pressão minha normal. Mas não tem. Esse outro que o senhor ia falar, que é? Para que é? Você está tomando? Não, esse aí foi porque deu um problema das veias aqui. Ah, então, essa você falou que inchou a perna. É circulação de sangue. Entendi. Não, você estava grossa aqui, tá louco? Tava o Giovanni tá com a perna assim, deu tombose nele. Não. Eu falei, eu quero saber, eu não tô querendo no médico, mas eu vou passar no médico. Só foi no médico. E o senhor anda de bicicleta? Bicicleta todo dia. Todo dia? É, eu vou lá na Ponte Nova e volto. Uhum. Qual é esse horário, você lembra, sabe? É. Mas o que você vai fazer na Ponte Nova? O que você vai fazer na Ponte Nova? Eu vou lá comprar um leite e ali tomo uma latinha de cerveja e ir embora.
Às vezes não, às vezes já tem em casa também aqui, na hora do almoço. Às vezes já tem. É, no mundo, né? Então, pinga não. Então agora o senhor vai sair agora para ir lá? Não, você... Hoje não. Não, não atrapalha não. Não, vai. Se o senhor quiser sair, a gente já encerra não, aqui também, não, não tem problema não. Ele quer ver o senhor andar de bicicleta. Eu quero ver o senhor andar de bicicleta. É, agora ele pegou bem, é. Tô querendo ver o senhor andar de bicicleta, é isso mesmo, é. Eu não quero atrapalhar o senhor, acho não. que a Dona Maria já deve estar fazendo almoço aí. E o que, que o senhor come, o seu Zé, de manhã, na hora do almoço? De manhã? É. Desde a idade da década de 1935, eu não lembro como eu nasci. Mas de 42 para cá, conheci a primeira vaca que meu pai comprou quando eu nasci. Conheci a vaca, conheci o nome da vaca, a cor da vaca. Até o chifre de aluguel, de quem ele comprou a vaca e o preço que ele comprou a vaca. O senhor lembra tudo isso? Tudo, eu lembro. 200 mil reais de comprar essa vaca, veio lá de São Sebastião, um fazendeiro que chamava Joaquim Alfredo, o nome do homem. Uhum. Comprou a vaca, custou 200 mil reais. Como era o nome dela? Chamava Laranja. Laranja. Uma vaca amarela, meio torneada assim. Ah. É verdade. 1941, 42. Que a vaca viveu uns 12 anos numas pastas, eu já tinha 10, 12 anos. Conheci uma vaca que já era filha dela, até tinha o nome uma vaca até branca, se é branca, que a cor dela é amarela, mas não interessa, ela veio enxerga com o boi, né? Era a primeira cria que essa vaca deu, ela deu duas no vinha gêmeo, lembro até hoje. Ah, é? Pensou? Eu tinha uns 8 anos de idade já, essa época. Eu lembro até hoje. Mil reais, 200 mil reais. E eu tenho mil reais guardado aqui, em moeda. Você tem moeda? Eu não tenho nota, mas moeda tem. Moeda tem. E cheguei então, a comprar as coisas com ela. Mas o senhor falou da vaca quando eu perguntei o que o senhor comia no café da manhã. Ah, não, isso aí é um café com leite com farinha de milho. Farinha de milho. Não, para mim, até lá em São José dos Campos, pode não ter outra mistura aí, mas para mim é assim, uns 300 ml, 4 matas aí, esquento ele, um pouquinho de açúcar, mais... 75% de leite e 25% de café. De café. E quanto por cento de açúcar ali? Hã? Quanto de açúcar? Não, açúcar é normal, não é muito não. Ah, normal? É, não é, porque eu sinto meio docinho, não faz mal. Não. Meio docinho. E a farinha, qualquer uma? Farinha de milho. Mas você tem preferência de marca? Não, aqui é sempre da região mesmo, aqui, né? Da região? É. É, tá certo. Lá vem com uma de Gonzalo, mas... É aqui da farinha. Da Rio Preto. É aquele maquinário que ali que o rapaz tem. Até eu que vendi pro sogro dele. Que ah, foi? Esse, não, pro avô dele. Foi o senhor que vendeu? Eu tive que curar de farinha aqui também. Com o Vicente. Aham. Foi daqui que vendi pra ela. Foi daqui que depois vendeu? Depois ele mudou tudo, né? Porque, ah, adaptou lá, né? É, adaptou. Tá certo. Enganava. Fale. É, aqui nas pularias, eu comprei essa chácara aqui, que de primeiro capado gordo tinha um preço bom. O mago não valia. Comprei isso aqui ganhado com um capado gordo. Não, agradeço meu pai. Que o estado, eu comprei essa figuraria e eu não tinha quase nem um centavo no bolso. Paguei 230 mil cruzeiros que tem. Comprei de susto com meu sogro. Meu pai compra, dizia, pai, eu não posso comprar, pai. Eu não casei agora este ano, não casei, gastei tudo. Não, se eu tenho um pouquinho, eu tenho um pé, ele compra essa figuraria de susto com seu sogro, porque o sogro quer vir pra cá. Daí ele emprestou dinheiro também lá, tinha caído com o homem lá. E meu pai emprestou dinheiro de um homem somente, um homem é girota, mas era bom não era explorar muito o jogo, chamava até Tio Menho, o homem. Emprestou dinheiro meu, comprei, pai, mas não vou sair do DR, não. Coordenado DR era bom, hoje não vale nada. Era bom, né, cara? Era bom, porque até vou adiantar. Com meio do ordenado, bom dia. Eu era treinador do Baçal, eu comprei 8 bezerros. Os bezerros são o mesmo, pode passar 1 milhão de anos que o bezerro é o mesmo. O dia do mês é 30 dias. O estado, e por que eu era trabalhador braçal, o cargo mais baixo que tinha no estado. Hoje o meu cargo é acima escritural, é oficial administrativo, que eu ganho não dá comprar um bezerro. Nossa! Eu não ganho 2 mil reais por mês, um bezerro. Então desvalorizou. Ganho, né, mano? Ah, daí pra mais. É, era. Desvalorizou comigo, eu demais. Eu comprei 8 com mês e a nossa economia do país. Um mês de salário, o senhor comprou 8 bezerros? 8 bezerros, mas tem numa festa ali no Bastionon, ali naquela granjinha, perto da churrascaria, sabe? Tem meu tio que, pai dessa Maria Norato, você conhece o Torremo, né? Conheço. É, avô do Torremo, fez uma festa, eu rematei no leilão, sabe? Que eu não tinha pasto, meu pai tinha um terreno aí, terrenal. Pai, esse bezerro tá bonito aí, o senhor arruma um pasto pra mim, eu vou rematar ele. Ah, pode rematar, pode levar, cabe sim. Eu rematei. E hoje que... Não compra um bezerro. É.
situação do país, economia, né? E o almoço? O que, que o senhor almoça? O almoço é normal. Hoje? Ah, não. Seria um feijão, um arroz, uma salada. Não, né? Tem nenhuma restrição de alimentação? Assim? Não, nada. Tudo que parecer carne pra mim... Que parecer de comida, o senhor tá comendo. É. Carne... pode ser um torresmo, uma carne de porco, esses carne bovina que eu compro ali. Que nem amanhã, no dia de pagamento, não compro direto. A carne não tem de comprar. Mas sempre dia de pagamento, eu falo, tem que comprar um quilo de carne. De pagamento, não comprar um quilo de carne, não tem jeito, né? Pra mim, aquela carne mais gorda é melhor que tem. Carne de peito. A gorda é melhor. 40% de gordura, pra mim, mais ou menos. A carne, 60%. Escuta, vocês estão engordando um pouco ali, né? Ah, tem, você não tem. Não, tem. Não é quando o tempero tá sendo assim, quase só é gordura. Tem óleo, tem tudo, mas usa mais a gordura de porco. Ah, eu fui criado com isso, né? Uhum. O meu pai, até vou adiantar. Meu pai morreu com 82 anos, acidentado. Nunca ele comprou um litro de óleo para tempero. Só porque ele mesmo engordava em casa. O mesmo. Morreu com 82 anos. Então, acidente, isso não está. Não faz mal para ninguém, o meu povo. O pessoal fala, mas. Ô, seu Zé, o senhor está com 86 hoje, né? Você falou. 87, é. O que, que o senhor pensa que o senhor vai fazer da sua vida ainda, daqui até o fim? Agora, futuramente, eu não. Já não planejo nada mais. Não planeja? Não, porque eu trabalho na. Faz 12 anos que eu já trabalho inchado, as minhas pedras, só fico fazendo um serviço perto de casa. Não, assim, não penso, só penso que um dia eu vou morrer. Não, mas o senhor não planeja. O serviço perto de casa o senhor está fazendo. Hã? A saúde o senhor quer ter, não quer? Ah, não, graças a Deus, né? Não tem nada me, né, que. Nada melhor que saúde, né? Pensou, não, graças a Deus, né? Tá certo. Agora apareceu os probleminhas aqui, mas o médico já puxou uns exames pra mim. Falei, ah, mas tá bom, não tem importância, vai, né? Legal. Então é isso, seu Zé. Ficou alguma coisa que o senhor quer falar que eu não perguntei? Quer perguntar alguma coisa? O seu Zé, dona Maria, obrigado pela entrevista. Ah, então. Eu pulei, né? Eu pulei muita coisa, eu contar aqui, nós, né? Mas quiser contar alguma coisa, não, eu quiser. Não, não. Mas como é que você sabe que eu ia pedir isso? É louco! É! É muitos anos nessa lida já. O senhor não, fica o senhor lá do lado dela, então, seu Zé, pra gente fazer uma fotinho, lá. Eu vamos lá. Que vai querer ver os cardápios de cigarro, né? Isso, fica lá fora. Só quero tirar foto, né? É, eu quero filmar vocês dois juntos. Dá um abracinho. Ah, não. Abraço não. Ah, não, porque eu não sei. Ali. Não quero tirar, não. Aí, tá bom. Não. Tá bom. Parrei no chão. A senhora acendeu o fogão? Tá aceso não? Fogão lenha? Não? Então tá. Mas então é isso. Obrigado, gente. Ah, ele não liga de aparecer. Tem gente que foge da câmera. Deixa eu tirar o papel pra não ficar feio. Não, é bonito isso aqui. Eu dei azar porque eu não abri a chaleira hoje, tá com a mão ruim.